Vamos então aqui retomando o nosso estudo do livro Pinga Fogo com Chico Xavier, o livro que é uma transcrição dos trechos que mais se destacaram naquele programa de 1971. E nós vamos aqui então com dois temas avançando aqui no nosso roteiro: Umbanda e o tráfico negreiro, e homem, mulher e reencarnação. São naturalmente dois tópicos, né, que são apresentados aqui no nosso índice, mas que dentro de cada um deles nós temos outras questões, chegando até mesmo, né, trazendo para nós outros temas, né? Então são apenas títulos de referência aqui para facilitar aqui o nosso acompanhamento do livro. Lembrando mais uma vez que são os trechos principais do programa, né? Nós, quando apresentamos para vocês aqui, quando apresentei para vocês aqui o livro, ele traz 50 páginas, nós já estamos na página número 36, já chegando aqui na terceira, no terceiro terço do livro, né? Então ele passa muito rápido, né? São letras grandes, é o típico livro que todo mundo gosta, né? Letras grandes e com desenhos, né? Só não tem desenhos, mas as letras grandes estão aqui. Então nós rapidamente aqui já chegando já quase na parte final dele, e assim que nós terminarmos o nosso esse livro, nós vamos então para o segundo, que é o plantão de respostas, que é também a transcrição do segundo programa do Pinga Fogo. O primeiro aconteceu no mês de junho, se eu não me engano, e o segundo aconteceu no mês de dezembro. Então nós vamos depois para o segundo livro, para acompanhar ali os principais trechos também do segundo programa, né? Então, devagar e sempre a gente vai avançando aqui nesses temas tão interessantes. Bom dia, Didimon. Então, aqui Umbanda e tráfico negreiro, né? Aqui um tema bem delicado, um tema bem espinhoso, porque traz para nós aqui uma visão muitas vezes superficial e até preconceituosa, mesmo que nós não tenhamos a intenção disso, né? Mas muitas vezes nós temos pensamentos, ideias condicionadas para determinada direção, e aí então nós acabamos ali fazendo uma interpretação errada dessa realidade, né? O Grilhões Partidos, né, Angelina, ele é um romance, né? Então, assim, é da Zíbia, se não me engano, inclusive, né? E aí, então, a gente precisaria ver de que forma encaixar no nosso trabalho. Porque o que a gente vem lendo, né, são livros assim que trazem para nós um conteúdo mais doutrinário, né? Então, tanto Grilhões Partidos como outros tantos títulos, né, de romances que são certamente bastante interessantes para nós, ele acabaria saindo um pouco das características do nosso estudo. Mas vamos deixar aberto, não tem por que a gente. É de Manuel Filomeno, Grilhões Partidos? É mesmo, não sabia. Eu achava que era da Zíbia. Mas, de qualquer forma, a gente vai fazer a série, né, do Manuel Filomena, a vontade que eu tenho assim que a gente acabar a série do André Luiz. Faltam, acho que, mais três livros para a gente terminar. E a gente, então, vai começar a fazer esse estudo dos livros de Manuel. E aí a gente vê, né, qual é a sequência que a gente vai pegar, né? Bacana, bacana. Não, tá valendo, né? Então, fazendo parte ali desse grupo que a gente já tem a pretensão de estudar, então certamente vai ser para nós mais um roteiro bastante interessante, né? Então, muito bem. Eu não lembrava, jurava para vocês que se fosse um vestibular eu teria errado essa questão. Ainda bem que não é, né? Mas vamos lá. É porque do Manuel eu lembro de ter estudado ali, acho que os quatro livros sobre loucura, né? Então é Loucura e Obsessão, Bastidores da Obsessão, Sexo e Obsessão, Tormentos da Obsessão. Eu acho que eu li quatro livros dele, né? Mas a gente deixa no nosso na nossa agenda aí também para fazer essa sequência. Vamos lá. Eu já li tanto livro, Andréia, que eu me lembro que eu estava comentando uma vez que era um cavaleiro medieval que acabou encontrando um escravo acorrentado. Fiz uma mistura de tempos, de épocas, de geografia. Aí deu uma bagunça. Eu falei, quer saber então? Eu já não lembro mais nada. Mas enfim, né?
Então vale a pena ler de novo, né? Vamos lá, meus amigos. Então aqui no nosso nesse texto, então como eu comentei com vocês, nós temos uma grande dificuldade, né, de estudarmos essas ideias, né? Deixa eu ver rapidamente aqui, o Tic Tac colocou em cima, né, é um tema, né, esse que nós vamos ler agora, que nos coloca em julgamento pela lei, né? Então eu sei que vai ser assim, bastante delicado, porque precisaremos certamente aqui de ajudas e reflexões, né, melhores para poder ajustarmos direitinho aqui as nossas ideias. O Brás colocou: Manuel Filomeno de Miranda foi uma transcomunicação mais clara que já ouvi a voz dele no Congresso da Bahia. É mesmo? Que legal, Brás. Então, ele se apresentando também ali como um dos grandes espíritos de vanguarda, né? Mas vamos lá. Nós então vimos aqui no nosso, só para lembrar, aqui a nossa sequência, nós vimos aqui de fazendo três perguntas, né? Chico recebeu três perguntas de uma pessoa que estava no auditório, falando sobre tubo de ensaios, falando sobre a ligação do espírito com a mãe sendo gerado num tubo de ensaio. Lembrando que o bebê de proveta, né, o primeiro bebê de proveta foi dessa época. E também aqui, como se manifestaria esse amor maternal e filial nessa fase uterina. Foi esse o último que nós vimos, né? Então agora, Umbanda e Tráfico Negreiro. Hayali Júnior, que é um dos entrevistadores do programa, traz a seguinte pergunta para o Chico. O senhor acha que os espíritos que se manifestam nos terreiros de Umbanda, dizendo-se guias de cura, pretos velhos, índios, caboclos, são evoluídos? Como se explica as curas conseguidas por muita gente conhecida em terreiros? Será que o mal pode apresentar-se através do bem? Ou então tomando a sua forma? Então, primeiro a gente vai analisar essa pergunta. É importante que a gente tenha sempre em mente, assim como nós estamos estudando essa questão. E nós vemos aqui uma pergunta que traz ali uma interpretação um pouco equivocada, né, a respeito desse tema. Kardec também sofreu bastante, vem sofrendo, né, bastante, bastante não, né, mas tem sofrido algumas agressões em termos de comentários, de preconceitos, né, de pessoas que, lendo suas obras, viram ali alguns comentários a respeito da raça negra, né? Que até mesmo a gente vai percebendo que conforme a nossa sociedade vai evoluindo, nós vamos mudando as nossas ideias, vamos mudando também os nossos conceitos e os termos que nós utilizamos, né? Então, quando nós falamos raça negra, hoje nós não trabalhamos com raça, nós trabalhamos com etnia, né? Então é bem diferente de você rotular as raças, né? Como se fossem raças de animais, né? Então você tem a raça poodle, você tem a raça pastor alemão, como se fosse simples assim. Nós trabalhamos com etnia, né, que esse talvez seja o termo mais correto, embora talvez não ainda é o ideal, né, mas vamos evoluir no nosso entendimento a respeito disso. Então, Kardec sofreu bastante naquela época porque havia uma visão muito eurocêntrica, como eu comentei com vocês no nosso encontro passado, em que a Europa, o ponto de vista europeu era aquele que prevalecia com relação ao mundo. E nós percebemos isso, inclusive, no próprio Brasil, né? O Brasil, quando ele foi, entre aspas, descoberto, ele foi descoberto porque os europeus acreditavam que tinham descoberto alguma coisa, né? Os índios foram chamados de índios porque os europeus achavam que tinham chegado na Índia. Hoje, né, os então índios, hoje nós temos a etnia indígena, né? Nós temos os indígenas, e não mais índios, como se chamava anteriormente. Então, os europeus deram nomes para muitas tribos, sendo que, na verdade, né, essas comunidades indígenas tinham ali o seu próprio idioma, tinham ali a sua própria cultura. Então, tudo se baseava naquilo que os europeus viam a respeito do mundo. E havia, então, uma escala naquela época em que os europeus eram considerados ali o centro intelectual, cultural do nosso planeta. Em segundo plano viriam ali os chineses, que também sofriam um grande preconceito,
E depois, em terceiro, viriam os negros. E aí nós tínhamos ali a frenologia, que era aquela pseudociência que analisava o intelecto, o psiquismo das pessoas através do relevo do crânio, onde você tinha ali algumas saliências ósseas, nessa ou naquela região que mostrava. É como se fosse ali uma leitura da mão, né? Você lia a mão pelas linhas e você determinava o futuro das pessoas. Naquela época você via ali o formato do crânio das pessoas e você julgava como era, qual era a personalidade e o psiquismo dela. Enfim, né? Então nós vamos encontrar nessa visão da época de Kardec esse preconceito, né? Essa visão que nós entendemos hoje como preconceituosa, mas nós temos que avaliar que naquela época, no século XIX, as pessoas entendiam dessa forma. Então era ali um grupo recém-descoberto que vivia de uma forma diferente, chamada de selvagem, tanto que Kardec na Revista Espírita nós veremos que ele coloca, né, o espiritismo entre os selvagens. E ele fala de uma carta que ele recebeu, não me lembro se era na Venezuela, da Venezuela ou da Colômbia, que ele falava sobre os selvagens. E a expressão selvagem para nós hoje, ela é uma expressão pejorativa, uma expressão negativa. Então tudo depende da época, conforme o tempo vai mudando, vai evoluindo, embora Kardec, naturalmente, ele tenha explicado sobre a igualdade dos espíritos, enfim, né, tem ali justificado a sua visão e mostrado de que forma que o espiritismo interpreta a igualdade entre as pessoas, né, entre os seres humanos. Então, essa visão daquela época é importante que nós vejamos dessa forma. Assim como se nós pegarmos, né, as cartas de Paulo, nós veremos ali Paulo dizendo que as mulheres devem ser obedientes aos seus maridos, né? E esses maridos, né, as famílias devem tratar com respeito os seus servos. Então, Paulo de Tarso, no Novo Testamento, fala sobre isso, a mulher numa posição submissa. Então, cada época tem a sua cultura, cada época interpreta o mundo a partir da sua visão, né? Então, o que nós vamos encontrar aqui nessa pergunta de Reale Júnior, quando ele fala, né, sobre os terreiros de Umbanda, os guias, se eles são evoluídos ou não, se o mal pode se manifestar através do bem, nós estamos falando do início da década de 70, onde havia ali a presença da Igreja Católica muito forte, o Espiritismo conquistando o seu espaço. Sabendo que nesse pinga-fogo ele acabou rompendo muitas barreiras, mas a gente não via, por exemplo, nenhum representante da Umbanda sendo convidado para falar em público. O que nós vimos eram ali algumas reportagens que saíam de algumas personalidades, de alguns trabalhos que aconteciam, mas a Umbanda sempre foi vista de uma forma muito preconceituosa. Por isso, então, essa pergunta ela tem ali esse teor, né, um pouco assim de uma visão que não compreendia a real essência dessa religião, assim como também das próprias entidades que se manifestavam em seus trabalhos, né? Então, por isso, quando a gente lê alguma coisa, a gente vai dizendo como essa pessoa é preconceituosa. Nós estamos falando de uma visão de quase 50 anos atrás. Então, era uma visão diferente. Nós, naquela época, se estivéssemos ali ativos, com a consciência já amadurecida e tudo mais, nós também olharíamos as coisas dessa mesma forma. Assim como se fala da Umbanda, que tinha essa característica, eu me lembro quando era garoto, a gente comentou sobre isso, que os evangélicos eram rotulados como crentes. E essa ideia de crente, para quem era ali católico e tudo mais, era uma visão pejorativa também. Né? Então, cada época tem ali a sua interpretação, cada época tem a sua visão, mas conforme o tempo vai passando, o esclarecimento vai chegando, assim como também os valores vão se desenvolvendo, essa nossa visão vai. Vai sendo dirigida para uma visão mais realista, vendo ali a igualdade, vendo ali, né, a espiritualidade agindo em todos os campos, falando numa linguagem apropriada para cada grupo, de acordo com sua cultura. Enfim, nós temos ali então essa mudança de ideias com o passar do tempo, né? O soldado colocou aqui embaixo, né, hoje em dia as entidades correspondem à visão atual de acordo com a época, né? Então, é aí que a gente vai encontrar, né? Tudo vai acontecendo no seu tempo, tudo vai evoluindo de acordo com o nosso desenvolvimento nos mais variados aspectos. Bom, aqui então essa pergunta que foi dirigida ao Chico, né? Então, primeiro, se esses espíritos são evoluídos, e segundo,
as curas que são feitas, se o mal pode se apresentar através do bem ou então tomando a sua forma. O Chico coloca para nós aqui. Primeiro são dois pontos que ele vai tratar, né, a respeito desses espíritos que se manifestam, falando também do próprio tráfico negreiro. E depois nós veremos aqui sobre a questão da cura. Vamos lá então. Nós respeitamos a religião de Umbanda como devemos respeitar todas as religiões. Vamos recorrer aos casos das leis kármicas. Nos séculos passados, nos 3, 4 séculos passados, nós, vamos dizer coletivamente, não estamos falando do ponto de vista individual, mas da condição de brasileiros, buscamos no berço onde nasceram milhões de irmãos nossos, reencarnados nas plagas africanas, para que eles servissem nas nossas casas, nas nossas famílias, instituições e organizações, na condição de animalhas. Eles se incorporam, depois de desencarnados, às nossas famílias. Eles renasceram de nosso próprio sangue, nas condições de nossos irmãos, para receberem de nossa parte uma compensação, que é a compensação chamada de amor, para que eles sejam devidamente educados, encaminhados, tanto quanto nós pretendemos educar-nos e encaminhar-nos para o progresso. Então, temos a religião de Umbanda, que vem como uma organização dos espíritos, recentemente, porque 4 séculos significa um tempo curto nos caminhos da eternidade. Recentemente trazidos para o Brasil, eles se organizaram agora, seja numa condição ou noutra. Nós, no Brasil, não conseguimos pensar em termos de cor. Nós todos somos irmãos, de modo que eles organizaram uma religião sumamente respeitada também. Eles também veneram a Deus com outros nomes, veneram os emissários de Deus com outros nomes. Respeitamos todos e acreditamos que em toda parte onde o nome de Deus é pronunciado, o bem pode se fazer. Agora encontramos na doutrina espírita, individualmente e coletivamente, a faixa que nos compete no campo de nossa evolução, para estudos do nosso destino, para estudos da imortalidade. Então, aqui é a primeira parte, depois ele vai falar da cura, né? Então, nessa primeira parte, o Chico comenta, fala um pouco de história, que nesse caso traz para nós aqui um bastidor que nós muitas vezes ignoramos ou ainda não compreendemos, né? Que diz exatamente dessa relação que nós, aqui do Brasil, Brasil é considerado hoje o país que praticou a escravidão em maior proporção na história da humanidade. Então, se nós pegarmos desde as épocas antigas, dos antigos impérios, né, Império Romano, outras civilizações que praticavam a escravidão, a mais notável na história antiga, aquela escravidão no Egito, né, com os hebreus, Moisés ali libertando os escravos e tudo mais. Então nós vamos passando de civilização em fim de civilização até chegarmos ali no século XIV, século XV, quando então vieram as grandes navegações e as descobertas, né, pelos europeus aqui das Américas. Então começou com a escravidão dos indígenas que aqui viviam, depois percebiam que pela rebeldia daqueles indígenas, começaram então, através também dessas grandes navegações, conhecendo ali a costa da Europa, algumas expedições, desculpem, a costa da África, né, fazendo ali aquela ideia do caminho até as Índias. Então eles foram navegando na costa da África até passar pelo Cabo da Boa Esperança, ali Vasco da Gama, fazendo esse percurso para chegar às Índias. Então, conforme eles foram ali aportando no litoral africano, eles foram encontrando ali sociedades que não eram estruturadas da forma como os europeus eram. Então eles encontravam ali pequenas tribos, pessoas que apresentavam ali ignorância, muitos conflitos entre as tribos e tudo mais, e ali surgiu, não sei exatamente de que forma que surgiu a origem da captura, né, dos negros africanos para serem trazidos para cá,
Certamente nós temos histórias que contam isso, mas eles começaram então a aproveitar essa chamada mão de obra exatamente para poder explorar aqui o Brasil. Eu me recordo, o Brasil não, né? Países na América de um modo geral, Brasil, Estados Unidos, né, e tudo mais. Então eu me lembro quando eu estudava na escola que a ideia era que, como os índios eram muito preguiçosos, os europeus, então os portugueses em especial, começaram a trazer os africanos para cá. E depois, quando a gente vai amadurecendo e estudando um pouco mais, a gente percebe que de preguiçosos os indígenas não tinham nada. Na verdade, eles eram extremamente agressivos. Algumas tribos canibais, inclusive. E aí os portugueses desistiram de qualquer tipo de exploração dos indígenas e começaram então a trazer, né, esses negros, né? Então a gente lembra no passado entradas e bandeiras, né? São Paulo principalmente traz no seu sangue o sangue dos bandeirantes, né, que faziam aquelas explorações de entradas e bandeiras em busca de riquezas, em busca de tribos indígenas para capturar esses seres, né? Então, os africanos, quando eles vieram para cá, vieram para esse serviço. Então, o que nós conhecemos é esse aspecto. Foram tirados, então, de suas origens, trazidos para cá para servirem inicialmente nas fazendas de cana-de-açúcar lá no Nordeste. Depois começaram, né, a exploração de metais preciosos na região ali de Minas Gerais. Depois passaram, né, para as fazendas de café em São Paulo, Rio de Janeiro, sul de Minas e tudo mais. Então, o que a gente via e o que a gente vê atualmente também na própria ficção, quando nós vemos as novelas, né, principalmente novelas de época, que mostram isso. Então nós vemos, por exemplo, Sinhá Moça, né, que foi um grande clássico, né, na telenovela brasileira. Escravizaura também foi uma outra história muito marcante, naquela época em que as novelas tinham grande qualidade, né, na reconstrução histórica do nosso país. Então mostrava aquela realidade. E aí nós vimos então uma relação muito cruel entre aqueles que eram os exploradores e aqueles que eram os explorados. E no meio desses dois grupos, nós tínhamos aqueles que se apresentavam, né, com um espírito mais avançado, buscando a igualdade, a proteção desses indivíduos. E aí, então, o que nós víamos era, muitos espíritos desencarnavam, eles eram, então, capturados nas suas terras, trazidos aqui para o nosso país. Muitos filmes também mostram isso. Né, mostram isso, né, filmes daqui ou da América do Norte, em especial dos Estados Unidos. E aí, então, mostrando essa relação tão problemática, tão grave, que existiu entre a etnia branca e a etnia negra. E aí, então, nós víamos muitos espíritos que desencarnavam pela violência, desencarnavam pela doença, desencarnavam pela velhice, seja lá como for. E aí, como o Chico coloca para nós aqui, eles acabaram então se vinculando com as nossas famílias. Primeiro, nós sabemos, né, que tudo que acontece através da lei de causa e efeito tem ali o seu propósito, tem ali a sua causa. Não sabemos porque aqueles indivíduos foram trazidos para a escravidão e sofreram tanto. Não sabemos qual é a origem de tudo isso, né? O que a gente pode ter certeza é que Deus não comete ali nenhum tipo de injustiça. Né? Então, isso é um fato que nós temos que lembrar. Então, houve uma causa. E aqui, então, no Brasil, em especial, já que nós estamos falando do nosso país, esses espíritos, então, estavam ali expurgando, né, os seus débitos do passado, a lei de causa e efeito sendo colocada, em prática. Mas aí a gente lembra da passagem do Evangelho, né? Diz para nós que o escândalo é necessário, mas ai daquele por quem o escândalo vem. E aí, então, muitas das famílias, a própria sociedade aqui no Brasil, também teve ali a sua cota de responsabilidade e acabou depois gerando para si própria as suas expiações, né, ou as dores que deveriam depois serem expiadas. Então, aqui o Chico traz uma visão bem interessante, que ele diz assim, só um trechinho. Ele coloca, né, buscamos no berço onde nasceram milhões de irmãos nossos reencarnados nas plagas africanas, quer dizer, não sabemos de onde vieram esses espíritos, por que que eles reencarnaram naquele meio, por que que a escravidão acabou ali, chegando até eles,
Por que tamanha dor, tamanho sofrimento com uma comunidade inteira? Qual é a história desses espíritos? Aí, claro que a gente vai voltar no passado e lembrar que nós somos espíritos milenares e que esses espíritos também tiveram lá no seu passado, né, a origem das dores que sofreram. Então, essa é a lei de causa e efeito que a gente vai entender. Então, ele coloca, né, que nasceram então nas plagas africanas para que eles servissem nas nossas casas, nas nossas famílias, instituições e organizações, na condição de animais. Eles se incorporam depois de desencarnados às nossas famílias. Então ele quis dizer o seguinte, que esses espíritos então, conforme eles desencarnaram, eles passaram então a fazer parte da nossa sociedade, da sociedade aqui do nosso país, embora desencarnados, e eles começaram a se vincular às nossas famílias, aos nossos grupos, e passaram a reencarnar também agora. Só que, como coloca depois, coloca o Chico para nós aqui, eles renascem do nosso próprio sangue, na condição de nossos irmãos, para receberem de nossa parte uma compensação, que é a compensação chamada de amor, para que eles sejam devidamente educados, encaminhados, tanto quanto nós pretendemos educar-nos e encaminharmos para o progresso. E há então aquilo que fez de nós os algozes, nós passamos então a receber esses espíritos em nossas famílias, ou mesmo nós estávamos nesse grupo, né? Mas as famílias então passaram a receber esses espíritos para que eles então fossem compensados de tudo aquilo que eles viveram. Então, passaram a ser educados, passaram a ser orientados, não no sentido de que eles eram espíritos atrasados, mas educados no sentido de transformá-los nos seus sentimentos, aliviá-los daquele sentimento de revolta, aliviá-los das suas dores através dessa compensação do amor, tanto quanto nós também que no passado poderíamos, né, ou as famílias, né, nesse caso, que no passado foram ali famílias que, pelo egoísmo, pelo apego à matéria, pela indiferença com o semelhante, também estão se reeducando agora através do exercício do amor. Por isso, então, é essa relação que nós vimos. E aí, então, o que o Chico depois traz, depois desse aspecto, né, dessa relação entre aqueles espíritos que foram escravizados com a nossa sociedade, incluindo também ali uma relação de perdão, de auto-perdão, processos de obsessão, de perseguição que até hoje acontece. Vemos isso, né, nas casas espíritas, nas reuniões mediúnicas, muitos espíritos que ainda trazem, né, essa grande dor moral por aquilo que viveram, né, e continuam ainda buscando a justiça com as próprias mãos, e aos poucos vão sendo esclarecidos, assim como também a gente lembra no livro Missionário, no livro Os Mensageiros, se eu não me engano, de André Luiz, onde nós tivemos ali uma mulher que era chamada senhora de escravos, dona de uma fazenda, né, onde tinha ali os escravos, em que ela não mudava a sua postura. A ideia ainda de que ela sofria, que ela pedia ajuda e tudo mais, é aquela condição que a gente já conversou. Ela queria que a dor parasse, ela queria ajuda para parar de sofrer, mas ela não mudava a sua ideia. Ela continuava ainda naquela arrogância, naquela postura de que ela tinha direitos, que ela tinha de voltar para receber ali as suas terras de volta, que ela queria ali os seus servos de volta e tudo mais, né? Então, tanto aqueles que foram algozes como aqueles que foram vítimas nessas circunstâncias, e eu falo nessas circunstâncias porque aqueles que foram vítimas naquela ocasião tinham sido algozes no passado pela própria lei de compensação da lei de causa e efeito, né? Então, a gente lembra esse processo todo. Então, esses espíritos começaram a trazer, além começaram a trazer do continente africano a sua cultura, também começaram a trazer as suas crenças, e aí então, naturalmente, através, né, dessa mistura de culturas, de tradições, de crenças, veio então ali a religião da Umbanda. Por isso então coloca, né, temos a religião de Umbanda que vem como uma organização dos espíritos.
recentemente, porque aí coloca 4 séculos, né, que é exatamente ali que começavam com aqueles cultos isolados que eram perseguidos, né? Então ali no, no, nas senzalas, nas fazendas, em outros locais onde essas pessoas se reuniam, elas davam continuidade nas suas práticas. Então depois ele coloca, né, que eles foram trazidos para o Brasil, se organizaram, seja numa condição ou noutra, encarnado ou desencarnado, reencarnando numa família diferente, num grupo diferente, ou mantendo ainda a mesma etnia, não importa mais. Mas o que ele coloca é que nós, no Brasil, não conseguimos pensar em termos de cor, porque somos todos irmãos. Claro que encontramos ainda barreiras de preconceito, e isso talvez, infelizmente, ainda dure um pouco mais, mas nada como, né, um dia depois do outro para a gente poder aprender a compreender sobre a igualdade e entendermos também sobre a fraternidade entre os espíritos. Depois ele coloca, né, se organizaram aqui e colocou um ponto importante que o Chico conclui. Eles também veneram a Deus, com outros nomes. Veneram os emissários de Deus, com outros nomes. Respeitamos todos e acreditamos que em toda parte onde o nome de Deus é pronunciado, o bem pode se fazer. Então, esse foi o ponto que ele colocou a respeito dessa resposta, dessa pergunta que foi feita, né? Quando ele coloca, será que o mal pode apresentar-se através do bem? Ou então tomando a sua forma? Então o Chico respondeu aqui para concluir esse raciocínio, quando ele diz que onde o nome de Deus é pronunciado, então é um lugar de bem, é um lugar de amor. E ele coloca uma ressalva, falando para nós a respeito da doutrina espírita, que individualmente ou coletivamente, a faixa que nos compete no campo de nossa evolução, para estudos e do nosso destino, para os estudos da imortalidade. Então ele faz uma diferenciação entre aquilo que o Espiritismo tem como base, que é o estudo, né, a filosofia, a ciência, a religião, né, e a cultura umbandista, que traz ali raízes fortes nas tradições, né, das comunidades que viviam na África e trouxeram também ali parte da sua cultura. Quanto aos problemas de cura, aí o Chico traz para nós aqui um outro aspecto importante, né? Porque, embora o Reale Júnior tenha perguntado a respeito do mal que poderia se revestir de bem, o próprio Kardec também apresentou isso, né? Quando, no passado, né, ele dizia que muitas críticas eram feitas aos espíritos, porque os espíritos faziam bem para enganar os espíritos maus, né? O diabo, por exemplo, fazia o mal, fazia o bem, para poder seduzir e enganar as pessoas. E aí Kardec, lá na primeira parte do livro Céu e Inferno, ele faz um comentário muito interessante. Ele falou assim: o diabo seria muito descuidado se ele tentasse convencer as pessoas a fazer o bem, porque na verdade ele mesmo se transformaria, né? Então vemos ali que não é uma boa estratégia fazer dessa forma, tentar convencer as pessoas fazendo as coisas de um modo contrário daquilo que se pretende fazer. E aqui foi a mesma pergunta que foi feita, né? Muitos espíritos fazem curas, pessoas famosas foram até os terreiros em busca de cura. Será que o mal não poderia se revestir de bem para enganar as pessoas, né? Então foi nesse sentido que a pergunta de Reale Júnior foi apresentada para o Chico. E aí então ele fala que é muito mais do que porque ele já respondeu sobre isso, né, dizendo que onde o nome de Deus é pronunciado, seja de que forma for, porque o que vale para nós, né, não é a questão das palavras, não importa qual é o rótulo que você dê para Deus, mas o que importa é a intenção, o sentimento que você demonstra ao citar aquela entidade que tem essa representação divina, que é mais importante, né? Então eu falo assim: olha, eu tenho Deus, o outro tem ali uma divindade chamada Xangô, por exemplo. E aí eu vou dizer: não, não, Xangô não é Deus. Na verdade, assim, a adoração, o sentimento das pessoas para aquela entidade é tão valioso quanto aquele que pronuncia Deus com seu próprio nome, ou então pronuncia Alá como sendo o mesmo Deus com outro nome. Então o Chico coloca isso de uma forma bem clara, né, de uma forma bem simples, que é importante nós pensarmos isso, né?
onde ele diz assim, né? Acreditamos que em toda parte onde o nome de Deus é pronunciado, o bem pode se fazer. Por isso, então, ele coloca esse bem pode se fazer no sentido das curas que foi apresentado aqui para nós, né? Depois ele coloca para nós a respeito da cura. Bom dia, professor. Quanto a problemas de cura, então ele muda para nós o significado aqui, a direção do raciocínio, mas agora ele começa a falar a respeito da dor. Não da cura propriamente, mas da dor, o sentido da dor nas nossas vidas. Que muitas vezes as pessoas buscam o alívio da dor sem compreender a sua verdadeira lição, sem compreender o significado dessa dor, o que que ela quer trazer para a pessoa de aprendizado, de ensinamento. Então ele coloca para nós assim, né? Deixa eu só fazer uma leitura rápida, desculpem não estar lendo com vocês aqui, senão eu perco o raciocínio aqui, aí eu travo. Tem bastante coisa para falar nessa questão. Deixa eu ver rapidamente aqui só algumas citações de vocês. Angelina colocou. Deixa eu ver. Angelina colocou ali em cima a respeito do prefeito, né? Aqui no interior de Pernambuco, um índio foi eleito prefeito na cidade de Pesqueira, né? Então, o indígena agora, que é outro termo que é usado, né, Angelina? Então, as coisas vão se mudando. Eu até comentei num curso que a gente vem, que eu tenho administrado, a respeito, conforme o tempo vai passando, a gente vê mudanças nas expressões e a gente tem que se adaptar, né? A gente tem que ser meio poliglota nesse sentido. Então, por exemplo, né, se você fala com uma pessoa que tem deficiência física, você tinha assim, o tempo foi passando, você dizia pessoa deficiente físico, pessoa portadora de deficiência física, pessoa portadora de necessidades especiais e atualmente a pessoa com deficiência física. Então a gente vai percebendo que já não é mais correto você falar o que se falava anteriormente, né? Aí depois você vai falar também agora a respeito de, por exemplo, dos indígenas. Você falava índio, tinha o dia do índio, agora é o dia do indígena, já mudou também. E assim outras tantas situações vão se modificando, né? A respeito, por exemplo, do homossexualismo, depois virou homossexualidade. Você falava sobre a opção do indivíduo, já não é mais opção, né? É a identidade do indivíduo. Então a gente tem que sempre manter essa nossa atualização. Então, nesse sentido, a mesma coisa também de raça e etnia que eu comentei com vocês, né? Então, conforme o tempo vai passando, a gente vai adaptando o nosso vocabulário, é importante, né, compreender aqueles que não se atualizaram ainda nesse sentido, vamos dizer. Deixa eu ver aqui o que vocês colocaram. O soldado lembrou aqui embaixo, muito sofrimento ser escravo, né, passar pela discriminação. São espíritos que precisam passar por aquilo em função de ações do pretérito. O soldado, a gente tem uma coisa a respeito dessa questão que eu já cheguei a falar para vocês sobre isso, né? Ui, tá cheio, Andréa, tá cheio, cheio de diferenças. Enquanto a nossa sociedade planetária não tiver uma compreensão clara sobre a reencarnação, a gente sempre vai achar que o mundo é um mundo injusto e que as injustiças sempre vão acontecer, né? Então, por exemplo, né, quando a gente fala sobre a escravidão dos africanos que foram trazidos para o Brasil, sobre os judeus que padeceram lá na Segunda Guerra Mundial, e outros tantos grupos que vão passando, né, por essas dores coletivas, essas expiações coletivas no mundo. Enquanto a gente não tiver uma compreensão clara sobre a reencarnação, para entender a lei de causa e efeito, esses processos educativos através da dor e do sofrimento, a gente sempre vai ter essa, até a pandemia. Mas como a pandemia for mais global, né, a gente não pode fazer essa comparação de grupos mais específicos, né? Então a gente vai perceber, por exemplo, né, aquela perseguição dos libaneses, né, não, dos sírios, desculpem, naquele êxodo forçado com aquelas perseguições todas, como eu falei para vocês lá dos judeus durante a Segunda Guerra Mundial, dos africanos, como eu comentei, sei lá, e outros grupos. Se a gente pesquisar, a gente vai achar grupos mais localizados, né, que passaram por essas dificuldades. Então a gente sempre vai julgar o mundo como um mundo injusto, porque eles são os injustos, os outros foram maus.
e tudo mais, mas com a visão que a doutrina espírita nos proporciona, isso faz com que nós tenhamos uma compreensão mais clara desse processo. Então, nós não entendemos as causas, mas nós entendemos o processo, que é um processo de resgate doloroso, que aqueles que provocam, que são os agentes desse resgate, vão criando também para si próprios, experiências dolorosas no futuro, né? Enfim, é um processo, né? Pois é, exatamente, né? Nas nossas mentes e nos nossos corações. O Tico Tá colocou, né? Quando o homem tenta tomar o lugar que só pertence aos espíritos enviados de Deus, não dá coisa boa, né? Mas é a pedagogia, né? Você aprende através do erro e do acerto. A gente, infelizmente, opta pelas dores, né? E a gente capricha nas dores, né? Porque machuca bastante. Vamos lá, só voltar um pouquinho aqui para poder pegar o que vocês colocaram, deixa eu ver. Deixa eu ver aqui. Tá, beleza. Vamos em frente então aqui, só para a gente poder dar sequência no estudo. Deixa eu só voltar mais um pouquinho aqui. Vamos lá. E o mau lavrador passa fome depois, né, Tic-Tac? Não tem jeito. Joga aquela semente errada, colhe aí a semente amarga, passa fome, sofre, tem que fazer de novo. Muito bem, vamos lá agora. Ó. Agora o Chico vai entrar para nós, vai trazer para nós aqui uma outra visão, outro aspecto, né? Quanto a problemas de cura, porque foi comentado por Reale Júnior que muitas pessoas, inclusive pessoas famosas, foram até os terreiros de Umbanda, né? É engraçado que essa expressão terreiro de Umbanda, ela é tão pejorativa. Né, que muitas vezes os próprios umbandistas preferem usar centro espírita umbandista para não usar a palavra terreiro, porque tem uma conotação, né, enquanto centro espírita ele tem ali um edifício construído, um prédio bonito, né, e o terreiro sempre você imagina aquele campo de terra que no passado eram feitas ali algumas cerimônias. Então a palavra terreiro ela tem uma conotação pejorativa para aqueles que não compreendem, né, o sentido dessa expressão, né? É, sim, mudou bastante, né? Mas ainda tem, né? Então, assim, foi perguntado aqui das pessoas que procuram a cura. Então, tirando um pouco essa ideia, né? Não, certamente que não. Então, tirando essa ideia do bem e do mal que o Chico já explicou, tudo que é feito em nome de Deus é bom. Não tem como ser mal, né? Toda vez que o nome de Deus é pronunciado num ambiente onde o bem é realizado, então ali é um local do bem de fato. Mas o Chico muda aqui então, vamos lá. Quanto a problemas de cura, permitimos-nos lembrar uma coisa. Às vezes, nós pedimos socorro a determinadas organizações para a cura imediata de determinados impedimentos físicos. Essa cura parece talvez forçada por nossas exigências, porque muitas vezes os nossos irmãos trazidos das plagas africanas se habituaram, de certo modo, a obedecer-nos quase que cegamente. Eles se afeiçoam a nós com uma afeição terrível do ponto de vista do egoísmo de que nós todos, por enquanto, principalmente se referindo a mim, somos portadores. Né? Então ele coloca assim que essa relação que acaba e continua ainda se estabelecendo com o plano espiritual, das pessoas simplesmente buscarem a cura através de uma barganha. Nós vemos muito isso, né? Você faz ali um favor para o espírito, você oferece alguma coisa em troca da satisfação do seu desejo, da sua intenção. Então, quantas pessoas vão assim em busca dessa ajuda do mundo espiritual, não para poder ajudar na sua verdadeira transformação, mas ele vai para poder aliviar aquela dor, e assim que aquela dor passa, ele continua vivendo da mesma forma. E o que o Chico chama atenção para nós aqui é que, às vezes, nós pedimos socorro para determinados impedimentos físicos. Ela parece forçada por nossas exigências. Depois ele coloca assim: então, exigimos uma cura que se faz de imediato no campo físico, mas nos esquecemos de que, às vezes, a cura física é um caminho para encontrarmos, mais adiante, desastres morais de consequências imprevisíveis.
Então, se essas curas demoram no ambiente kardeciano, aqui ele coloca kardeciano, mas obviamente ele se refere ao ambiente espírita, ou se demoram no campo da medicina, porque você precisa fazer tratamentos, cirurgias, medicamentos e tudo mais, então é mais fácil você pedir ajuda para os espíritos, dando alguma coisa em troca, para poder se curar logo, do que você passar pelo processo natural do tratamento. Então, se elas se demoram no ambiente espírita, ou kardeciano, como diz aqui, ou se demoram no campo da medicina, vamos respeitar o problema dessa demora, porque aquilo se verifica em nosso próprio benefício. Porque muitas vezes uma doença física ou determinada provação em nossa vida doméstica nos poupa de acidentes afetivos ou acidentes materiais ou de fenômenos extremamente desagradáveis em nossa vida. Então, o Chico apresenta aqui para nós uma visão de grande resignação, coisa que geralmente nós não temos. A gente quer se livrar do problema para que a gente possa curtir a nossa vida, continuar a nossa vida da melhor forma. Então, assim, o que a doutrina ensina para nós, e esse é um aspecto importante, é que cada experiência que nós vivemos, conforme nós trabalhamos interiormente a nossa reforma, conforme nós nos dedicamos à solução daquelas dificuldades, isso é parte de um processo de aprendizado. Quando nós saltamos uma etapa, por exemplo, uma comparação bastante simples, você tem que fazer uma prova de um concurso, de um vestibular, a prova da escola. Você pede para alguém fazer a prova para você. Essa pessoa vai, faz a prova, você é aprovado. E a pergunta é: qual é o seu mérito nessa conquista? Dentro do campo moral é a mesma coisa. A dor vem para você como uma prova que, através da superação, da resignação, da coragem, vem o seu verdadeiro aprendizado. Só que no momento em que nós saltamos essa etapa, a dor simplesmente é aliviada, mas a transformação não veio. E aí a gente lembra, né? Pois é, não é conquista, é fraude. E nós, quantas vezes, soldado, aproveitando essa expressão que você usou, nós queremos fraudar as experiências que são apresentadas, muitas vezes porque nós mesmos escolhemos, dentro da nossa programação reencarnatória. E aí a gente vai usar aquela expressão clássica: tudo que é mal feito tem que ser feito duas vezes. Se você foge das suas responsabilidades, da luta que te cabe, você vai se deparar com ela de novo. Porque não adianta, você sempre vai precisar daquilo, porque se você não se transforma, né, se você tem um aspecto da sua personalidade, um aspecto dos seus valores que não foi transformado, você naturalmente atrairá para você experiências que vão encontrar essa brecha que não foi preenchida. Exato, Hermes, né? Então, vai ter que pagar duas vezes, não tem jeito. É claro que a gente entra agora aqui, né, numa situação que talvez nós não tenhamos ainda a compreensão. Se essa ajuda está à nossa disposição, de que forma que nós podemos aproveitar essa ajuda para que isso nos beneficie para o nosso crescimento verdadeiro e não simplesmente para que a gente possa fugir daquela experiência que a gente vem passando? É o mesmo caso que acontece também quando nós falamos de relações pessoais. Eu tenho um companheiro, uma companheira, um pai, um filho que é uma pessoa problemática. Aí então eu peço para os espíritos, e nós recebemos muito isso, nós espíritas, recebemos pedidos e tantos pedidos, para que os espíritos ajudem na transformação daquela pessoa. Mas eu não penso na minha transformação. Então não é apenas a cura no centro, num centro de Umbanda. Que vem nesse sentido de barganha. Muitas vezes eu peço para os espíritos que atuam dentro do meio espírita para que eles ajudem sem que eu me preocupe com a minha transformação. Porque André Luiz lembra, numa passagem muito importante, quando ele diz assim: muitas vezes aquele indivíduo se tornou um problemático por nossa culpa. Fomos nós que fizemos aquilo. Então cabe a nós, através da resignação, da coragem, ajudar para aquele espírito possa, para que aquele espírito que convive conosco possa retomar o equilíbrio que nós tiramos dele. Então, entendendo a lei de causa e efeito, percebendo que as famílias não se unem ao acaso, as dores não chegam a nós por acaso,
os desafios não aparecem por acaso. Então, quando nós chegamos num grau de entendimento daquilo que a doutrina espírita propõe para nós, a partir dos ensinamentos dos espíritos, que nada mais são do que o aprofundamento dos ensinamentos que Jesus trouxe, nós sabemos que o acaso não existe. Kardec lembra lá no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo número 5, do Bem-aventurados os Aflitos, que a causa está agora numa escolha que você fez ou está no seu passado. Não tem como você dizer que sem querer Deus se esqueceu, Deus não estava vigilante, Deus estava ocupado com outra coisa quando o problema surgiu na sua vida. A pergunta é, né, por que que o problema surgiu? É para um aprendizado? De que forma que eu posso trabalhar por ele? Mas não ficar responsabilizando esse ou aquele pelas dificuldades que nós estamos vivendo. Né? Centro espírita, quando sério, faz muita coisa boa, né? Refiro-me a Umbanda, né? Então, centro de Umbanda, você quer dizer, né? Na verdade, qualquer centro espírita, né? Qualquer instituição, na verdade, né? Quando é séria, porque qualquer instituição que tem uma base filosófica espiritualista, quando ela segue essa filosofia, com profundidade, com solidez, com responsabilidade, só pode sair coisa boa. Porque tudo aquilo que vem do mundo espiritual, em termos de filosofias para conduzir a humanidade para a transformação, sempre tem um propósito positivo. Se você segue aquela filosofia com seriedade e responsabilidade, o resultado vai ser positivo. Agora, quando o homem contamina essa filosofia com sua visão limitada e sua visão egoísta, nós já sabemos qual é o resultado. Né? Sim, porque exatamente tem essa dificuldade, né, de nós nos entendermos. Mas para nós que somos espíritas, centro espírita e pronto. Né? O próprio termo, ele já identifica quem somos nós. O Tico até colocou, Miramês, que ensinou o Livro dos Espíritos, né? Se manifesta na Umbanda como um preto velho, quem de nós pode censurá-lo, né? E também nós tivemos no livro, num dos livros de Manuel Filomeno de Miranda, que a gente já comentou, o Dr. Bezerra de Menezes se manifestando, né? Exatamente, a gente vai estudar sobre isso quando oportunamente pegarmos o livro dele. Então, somos nós que temos essa pretensão, e como eu comentei essa semana ainda, é como se eu dissesse assim que Jesus é a referência da minha religião, mas você não tem o direito de tê-lo na sua. De você dizer assim, olha, os ensinamentos de Jesus, eu sou um cristão porque eu sigo os ensinamentos de Jesus dentro da doutrina espírita. O quê? Você é espírita? Então você não é cristão. Porque cristão é só aquele que segue Jesus, e Jesus me pertence. Aí a gente fica imaginando, né, tipo, tá, com aquela comparação, Jesus passando num corredor polonês e todo mundo puxando o cabelo, puxando barba, rasgando camisa, cada um querendo puxar para ele, né, e o coitado lá no meio querendo ajudar todo mundo. Então é assim que a gente funciona, né, uma forma egoísta, a gente quer pegar para nós aquilo que nós achamos que nos pertence. Então, né, quem pode dizer, né, que Jesus pertence a esse ou aquele? Né? Exatamente, Angelina. Tudo é válido se o trabalho é realizado com responsabilidade e amor. Sempre assim, o que vale, na verdade, é o resultado. Não a forma como você o faz, né? Claro que pensando positivamente, não você querer fazer tudo em prol de algo maior, né? Mas muito bem, meus amigos, trazida essa reflexão, vamos para o próximo tema que nós temos aqui. Chegou para nós uma outra questão, né? Lembrando que são várias questões, a gente vai avançando nela. Mas para vocês verem, né, essa pergunta, como ela é profunda, né? Quanta coisa, quantos aspectos diferentes nós conseguimos abranger somente por uma pergunta que foi colocada. E a gente lê de uma forma, se a gente lê de uma forma rápida, superficial, quantas vezes nós perdemos a oportunidade de olharmos por aspectos diferentes às situações que nós vivemos no nosso dia a dia, né? Tem espírita que se sentem mal quando falamos que o Espírito Verdade era o próprio Jesus. Aí, na verdade, né, Brás, são debates que são colocados. Aí eu posso, já que é para colocar um pouquinho de pimenta, eu coloco duas coisas. Você fala espírito verdade e tem espírito de verdade. Você pode escolher qual é. Isso aí já foi motivo de briga também. E aí então dizem que esse espírito verdade, ou espírito de verdade, ele pode ser o próprio Jesus ou um grupo de espíritos que representam Jesus. Né? Ou seja, aí pode
deixar à vontade, né, aqueles que são muitas vezes teóricos e acabam se preocupando com essas questões, se esquecendo do desenvolvimento moral. Né, o Tipitá colocou, né, Umbanda é a manifestação dos espíritos emissários de Deus para a caridade. Né? Então, sem dúvida. Vamos lá, pessoal, avançando um pouco mais. Próxima questão. Telespectador de Machado, no sul de Minas. Gostaria de saber se Judas foi um traidor ou fazia parte de um programa para salvar Jesus Cristo. Vamos entrar nesse outro aspecto agora, né? Né? O Candomblé é uma religião, também é uma religião de tradições africanas. É, a Umbanda, ela tem muito mais uma mistura, né, que teve ali raízes, misturar raízes envolvendo o catolicismo na época. Já o Candomblé lidam com entidades, né, que são ainda, né, de vamos dizer assim, é uma religião muito mais ligada às verdades, às tradições africanas mais profundas. Né, então a gente percebe nos seus cânticos, percebe nas suas expressões, nas suas entidades. Né, enquanto que a religião, a Umbanda, ela surgiu como origem do próprio Espiritismo. Né, tem, na história da Umbanda, nós tínhamos ali médiuns que atuavam nas casas espíritas, e aí então um espírito se manifestou numa reunião mediúnica e ele acabou sendo constrangido pela forma como ele se expressava, numa linguagem que não era culta o suficiente para aqueles dirigentes, para o nível de reunião mediúnica que eles queriam. Então, por causa desse constrangimento, o médium, então, que participava dessa reunião, percebeu que ali naquele local não era o local adequado, então, não eram bem-vindos os espíritos que tinham essa característica de simplicidade, né, de trazer ali um regionalismo, uma ideia muito cultural para aquela tradição, né, para aquela época em que havia escravidão aqui no Brasil, então, assim como os indígenas também e tudo mais. Então a Umbanda ela surgiu por causa disso, por causa dessa relação de preconceituosa dentro de um centro espírita. E ela trazia uma relação muito próxima também com o cristianismo, com o próprio cristianismo. Então já no caso do Candomblé, ele é uma religião que tem ali uma tradição africana mais profunda, mais clara, né? É claro, né, eu falo assim superficialmente porque, né, eu conheço muito pouco sobre a Umbanda, então seria equivocado da minha parte fazer qualquer afirmação para vocês, né? Fazem parte do sincretismo religioso, né? A Angelina colocou, né? A Umbanda, a Quimbanda, o Candomblé, então são ali, né? Esse sincretismo, né, Hermes, né, que mostra essa mistura. O sincretismo é a mistura, né, de você pegar um santo católico e você juntar com uma entidade, né, que tem ali o seu nome próprio de tradições africanas e tudo mais, né? Então são cada um tem o seu ali, né? Não sei dizer não. Mas vamos lá, pessoal. Avançando aqui para nós. Então gostaria de saber se Judas foi um traidor ou fazia parte de um programa para salvar Jesus Cristo. Né? Antes da gente começar, tem aqui uma mensagem que chega para nós. Pode pôr, Dudu, por favor. E desde já nós agradecemos também já que toda a contribuição que vem para nós, para o nosso entendimento. Então, antes de continuarmos aqui avançando nas nossas questões, a gente faz uma pequena pausa, né? Diz aqui para nós, né? Então, vamos lá. Tá vendo? Eu falei para vocês que era só esperar, tinha certeza que viria para nós aqui a assistência do plano maior para poder aprender um pouco mais. Mas vamos lá, pessoal. Nosso terreiro foi o porão de uma embarcação suja, violenta e extremamente impiedosa com o nosso povo. Não conseguíamos entender tanta coisa mal vista que nós, de cor escura e de um povo sofrido, que só queria traçar nas tramas de fios que no cultivo daquele cipó fazíamos nossas roupas. Trazíamos nossas refeições, que não eram muitas e que alimentavam nossas famílias. As nossas armas sempre foram o silêncio e a nossa cultura, que de rica sabíamos que tinham.
E ao nascer de um sol escaldante, fomos tratados como animais, elevados com grilhões, ferros que os nossos pés, pescoços e mãos traziam dores insuportáveis ao nosso corpo e à nossa alma. Não sabíamos quem eram aqueles senhores que tratavam o nosso povo daquele jeito. Só percebemos que naquele momento, tudo se desfazia como uma nuvem do céu que desmancha em água de chuva, tal eram os choros derramados por todas aquelas mães, vendo seus filhos sendo carregados numa força brutal. Nós, os homens mais fortes da nossa tribo, já não tínhamos mais a força e o poder de trazer ao nosso povo o melhor daquela convivência harmoniosa que todos os nossos dias recebíamos. Dentro daquele enorme barco, olhávamos um ao outro e, por vezes, escorraçado, apanhávamos por não fazer, apenas levantar a cabeça e ver quem eram aqueles capatazes que só traziam no seu íntimo a alegria de ver a dor dos nossos olhos, nos nossos olhos. Não trago mais a mágoa e o sofrimento dentro de mim. Só trago ainda em meu coração uma tristeza de saber que ainda hoje esse tipo de cidadão não percebem que nós todos somos irmãos, que nós todos somos irmãos do mesmo Pai, que essa pobreza de espírito ainda vive dentro de um orbe que parecia melhorar em todos os sentidos, mostrando que o amor a cada irmão, seja ele qual for, merece o respeito, a sobriedade e o valor de um povo que precisa evoluir, segundo as palavras do grande homem que nos criou à sua semelhança. Portanto, leve a sua bondade, leve o seu amor, leve a sua cultura, seja ela do branco, do amarelo, do preto, como se fosse uma cor só, a cor da verdadeira esperança, de saber que um dia irão esquecer desse passado, que nunca deveria ser lembrado. Essa palavra preconceito deveria e deve ser expurgada de suas mentes, pois o dia há de chegar, assim nunca mais iremos sofrer dessa doença que o homem traz de muito tempo atrás. Não somos mais escravos negros. Hoje somos irmãos sem cor, mas com muito amor, a vibrar por essa terra bendita, que é a sua morada hoje. Icaro Seon Itosona Ti Adara Ingbe Awon Eruvon Galati Muafun Enian Miapago Iwa-ere, Iwa-ere, Ti Aracunmin, Aracunmin Ti-mole, Boia-ou-a, Ni-igbesi-ie, Aie, Ki-ou-a-ni-bu-giga, I-mole, A-ti-ifi, Pupu-si-gibo, Gibo-aniwa. Povo Yorubá, né? Peço perdão, desculpa pela pronúncia, né? Aqui pela leitura tão imperfeita, mas de qualquer forma vem aí a essência desse ensinamento para nós que conta essa história, né? Então aquilo que para nós vem como uma ficção, através daquilo que nós aprendemos, ou mesmo fatos que são superficiais, aqui nesse depoimento nós vemos então uma realidade, né? Então desde já muito obrigado pela ilustração, pelo auxílio, né, para nós compreendermos o que era essa realidade, como foi vista, né, como foi vivida, né, por todos, né, que infelizmente, né, registram ainda nas mentes, nos corações, na alma, né, tantas dores do passado, e que agora começa então esse processo de transformação, de renovação, né, renovação de sentimentos, renovação de ideias, né? E nós, da nossa parte, estamos aqui, né, tentando também passar a superar essa doença, essa epidemia de preconceito. Enquanto nós falamos em pandemias, né, de vírus que afetam o nosso mundo, o vírus mais problemático e mais duradouro que nós trazemos é o vírus dos preconceitos, onde nós, né, fazemos aqueles julgamentos superficiais a partir do nosso egoísmo, né, e não apenas com relação, né, aos nossos irmãos de pele escura, né, como foi dito no texto, mas nas várias e várias situações que nós vemos hoje, né, com pessoas que
que simplesmente apresentam um comportamento diferente, têm uma aparência diferente. Então, muito obrigado mais uma vez. A Angelina colocou para nós, né? Os africanos, para realizar seus rituais no Brasil, por ser um país católico, né, tiveram que adaptar os seus rituais aos santos da religião predominante, né? Então, exatamente esse sincretismo, essa mistura que acabou acontecendo. Vamos lá, vamos lá. Muito bem, pessoal. Vamos aqui então só passar por esse trecho que o Chico coloca para nós, que é pequeno aqui para a gente avançar um pouco nesse nosso mais um tema aqui para nós, que falava então sobre Judas, né, que foi um traidor e fazia parte de um programa para salvar Jesus Cristo, né? Lembrando que quem quiser depois reler essa mensagem, né, o Dudu publica para nós lá no grupo no Facebook da JDE. Tá? Então depois é só pegar por lá e fazer um bom proveito com ela. O Chico responde então, né? Sinceramente, eu sou uma formiguinha diante de um processo que teve consequências tão grandes na história da humanidade. Essa primeira expressão dele pode parecer uma expressão simplesmente humilde, né, que ele apresenta, né, por se considerar uma formiguinha diante daquilo que aconteceu. Mas serve para nós como um grande aprendizado, porque é muito fácil hoje, historicamente, nós fazermos uma análise e um julgamento de tudo aquilo que no passado aconteceu. Então a gente fala assim, não, porque fulano estava certo e o outro estava errado. Porque isso aconteceu, a gente fala isso com tanta simplicidade, e o que o Chico fez aqui foi fazer uma volta na história e se ver dentro daquilo que aconteceu. Em que nós tivemos ali Jesus presente aqui no nosso mundo, ele sendo traído, perseguido, os seus ensinamentos vindo para poder fazer a transformação do nosso mundo todo. E não simplesmente de longe dizer assim, não, estava certo ou estava errado, eu condeno ou eu absolvo. Então, quantas vezes nós mesmos somos essa formiguinha diante desses processos, né, que tiveram consequências absolutamente grandes para a história da humanidade? Mas ele coloca aqui agora trazendo um pouco da sua visão. Ele diz assim: Mas eu creio que nós podemos merecer ou renascer com as nossas tendências anteriores e naturalmente induzidos ao mal, porque nós todos não, eu sou portador de tendências inferiores muito pouco recomendáveis. Mas se eu deixo essas tendências à solta, e se vou praticar com elas males maiores do que aqueles que eu já cometi em existências passadas, eu sou responsável conquanto possa ser instrumento para o resgate de determinadas situações ou peça na engrenagem da história de grupos ou coletividades, com consequências agradáveis ou desagradáveis para o futuro. Então aqui volta um pouquinho, quando Chico coloca, né, que se eu cometi males maiores, aliás, se eu voltar a praticar aquelas tendências anteriores, com elas praticar males maiores que aqueles que eu já cometi, eu sou responsável, conquanto possa ser um instrumento para o resgate de determinadas situações ou peça na da engrenagem da história. Ou seja, o escândalo é necessário, mais uma vez, mas ai daquele por quem vem o escândalo. Muitas vezes eu acabo sendo um instrumento, mas na verdade não é porque eu fui colocado para ser um instrumento do mal. Eu acabei realizando o mal pela minha própria vontade, mas que a ação que eu pratiquei serviu de provas de resgates para muitas pessoas que viveram isso. E essa visão para nós acaba sendo muito difícil também. Se pegarmos, por exemplo, olha, você vai reencarnar naquele meio para você se desenvolver. E aquelas pessoas que estão à sua volta, elas têm duas opções: ou serem auxiliadas por você, ou serem ali supliciadas por você. Se elas forem supliciadas, isso faz parte do resgate delas. Mas se você supliciar, foi escolha sua. Então ninguém reencarna para ser agente do mal. Depois ele coloca: individualmente, podemos pensar que nós temos determinadas tendências, tentações, mas devemos resistir às tentações.
Creio que Judas poderia ter renascido com tentações muito grandes para se apropriar da autoridade política e exigir que nosso Senhor Jesus Cristo tomasse as rédeas do poder humano. Acredito, mas creio que ele não deveria ter deixado essas tendências assumirem o caráter que assumiram, é o que eu penso. Então aqui o Chico respondeu para essa pergunta que foi apresentada, para saber se Judas foi traidor ou fazia parte de um programa. E aí o Chico responde que muitos ou fazem isso como parte das expiações e das provas de alguns grupos, ou fazem parte de um programa, sendo peças de uma grande engrenagem. Mas seja lá como for, o próprio indivíduo, nesse caso Judas Iscariotes, foi responsável então por causar tudo isso. E isso aconteceu não porque ele foi mais uma vez programado para levar essa dor, no caso, por exemplo, para Jesus e depois como uma lembrança absolutamente dolorosa para a humanidade. Ele fez isso porque já trazia em seu íntimo tendências negativas, tendências inferiores que afloraram naquela situação. Mas aí nesse caso é apenas a opinião do Chico. Aqui não tem nada, não tem absolutamente nada de doutrinário, mas a gente apenas pega aqui alguns conceitos para lembrarmos, né, daquilo que acontece. Porque pegando numa proporção menor, por exemplo, a gente vai encontrar nos jornais mostrando ali uma pessoa que foi assassinada por outra. E muitas vezes de uma forma que choca, né, no caso de uma criança que foi assassinada por pai ou por mãe, ou alguém que sofreu isso ou aquilo, né? Então a gente vai dizer assim, não, aquela criança, né, até mesmo tendo uma visão espírita um pouco equivocada, então diz assim para nós, né, que aquela criança era um espírito que tinha débitos, e o pai fez com que ela renasceu junto com aquele pai para poder receber aquela expiação, para fazer aquela expiação. E na verdade não, na verdade ali a experiência era uma experiência de amor. A gente lembra que a matemática do mundo espiritual traz ali variáveis que nós não compreendemos, mas nós simplificamos tudo. Né? Então, imaginar que aquele pai provocou o mal naquela criança porque fazia parte de uma programação. O pai não veio como agente do mal. Não é assim, ó, você vai reencarnar para matar a sua filha. Ele tinha a opção de dizer não. Ele tinha a opção de fazer diferente. Mas a tendência dele aconteceu. Então, se um espírito resgata, o outro cria um débito para poder resolver depois no futuro. Deixa eu ver aqui, o Hermes rapidinho colocou ali em cima, se considerarmos que muitas coisas, se não tudo, já chega na Terra com planejamento no mundo espiritual, creio que Judas foi o caso, né? Olha, Hermes, realmente, como o Chico colocou, nós somos uma formiguinha diante de um evento dessa magnitude, né? De um evento tão marcante, tão importante. A missão de Jesus, eu creio agora, né, como o Chico colocou, né? Eu creio que a missão de Jesus de deixar a sua mensagem e utilizar a dor para nos sensibilizar, a sua própria dor, o seu próprio sacrifício, para poder marcar as nossas mentes, marcar os nossos corações, isso era parte de um planejamento. A forma como ia acontecer é difícil de nós prevermos, de nós imaginarmos. Dizendo assim, Judas, você vai reencarnar do lado de Jesus para fazer tal coisa. Nesse caso, ele seria o agente do mal e ele não teria, portanto, já que ele foi programado para isso, ele não teria, portanto, a responsabilidade daquilo que ele fez. Né? Então, seria essa a visão, mas eu realmente não tenho, nós não temos, né, aquilo que eu sempre falo. Se nós não somos capazes de entender o que acontece dentro da nossa casa, em termos de programação reencarnatória, de provas e expiações, né, como é que a gente vai tentar imaginar ainda mais algo dessa proporção? Né? Mas são tentativas que a gente usa, claro, para tentar entender esses processos, né, de entender causa e efeito, algozes e vítimas, culpados e inocentes. Enfim, são tentativas que nós temos, né, como é natural para qualquer estudante. Mas eu realmente não me vejo em condições de entender isso tudo, por que aquilo tudo aconteceu. O máximo que eu consigo chegar é tentar dizer que o sacrifício que Jesus vivenciou como espírito puro que era, passando por aquela experiência, era para causar em nós o tal impacto que durou esse tempo todo e vai continuar ainda acontecendo. Agora, os agentes daquele mal,
quem foi aquele soldado que cravou aquela lança em Jesus? Quem foi aquele soldado que martelou aquele cravo nas mãos de Jesus? O governador, o traidor, aquele que jogou a pedra? Por que disso tudo? Isso eu realmente não consigo, né? André perguntou ali, né, para a gente finalizar. Repete, por favor, o que você disse sobre a pessoa que realiza o mal por sua vontade e prejudica outras pessoas, mas essas outras são responsáveis por isso? Acho que entendi tudo errado. Não, o que eu quis dizer é assim, André, que muitas pessoas, muitas vezes você reencarna num ambiente trazendo na sua programação reencarnatória uma experiência dolorosa, como parte da sua experiência, como parte da necessidade de aprendizado que você tem. Mas a questão é, aquela pessoa que praticou o mal para que você pudesse aprender, essa pessoa tomou essa decisão. Porque é assim, ó, você é uma pessoa má, eu vou te colocar então junto daquela pessoa para você castigá-la. Aí você coloca para ela o papel de carrasco. E na verdade nós não temos esse papel de carrasco no mundo. Mesmo que muitas pessoas acreditem que o próprio Deus é o carrasco. Então ela toma essa decisão a partir das tendências que ela traz, como o Chico lembrou. Muitas vezes uma tendência muito forte que faz com que ela, naquele meio, pratique aquele mal. Mas ela tem a liberdade de dizer não. Ela diz assim, olha, eu vou prejudicar, eu tenho a oportunidade, todas as circunstâncias favorecem que eu pratique o mal contra aquela pessoa. Mas eu posso dizer não, porque o mesmo livre-arbítrio que eu tenho de dizer sim, eu também tenho de dizer não. Então, quando ela prejudica alguém, ela assume responsabilidades por aquilo que ela fez, não por aquilo que os outros vivenciaram. Porque aí a gente vai lembrar que não existe injustiça, né? Na verdade, né, o Haroldo Dutra, ele traz uma mensagem interessante, que ele diz assim, existem injustiças, mas não existem injustiçados. Ou seja, você pode praticar uma injustiça pela sua crueldade, pelo seu egoísmo, mas aqueles que receberam aquela experiência tiveram um propósito, né? Tinham ali algo a aprender, algo a desenvolver. Então você pode até ter algozes que praticam o mal, mas nós não encontraremos vítimas, porque a vítima de hoje também foi aquele algoz do passado. Então esse é um processo que a gente tem. E isso continua acontecendo nesse círculo vicioso de causa e efeito. Você faz alguma coisa, vem um efeito, vem o outro e pratica o mal. É a impressão que a gente vai passando o bastão para o outro, né? Eu tinha o bastão do mal, como você me fez o mal, eu passo o bastão para você e agora eu estou livre. Mas André Luiz tem uma frase muito interessante que ele diz assim, sejamos nós a estação final do mal. Então isso mostra que, embora estejamos num ambiente onde eu tenho ali, né, aquele ambiente que favorece, a gente lembra sempre, né, que embora nós cheguemos aqui no mundo com a proteção do plano espiritual para fazer com que as coisas sempre deem certo, nós sempre reencarnamos num ambiente onde nós somos provocados a título de prova para fortalecer as nossas virtudes. Se nesse ambiente, nessas provocações, eu cedo a elas e faço com que aquele aspecto negativo se manifeste, então a escolha é minha. Então aquele que recebe é parte do aprendizado dele. Ele pode aceitar esse aprendizado de uma forma positiva ou ele pode se revoltar contra esse aprendizado e muitas vezes provocar um mal maior. Agora aquele que fez a escolha deliberada, eu quero fazer isso, eu desejo fazer isso, então ele assume um grau de responsabilidade. Ou muitas vezes ele faz sem mesmo perceber. Mas ainda assim ele pode até ter o atenuante da ignorância. Mas ele não vai ser eximido da responsabilidade daquilo que ele fez. Não sei se eu compliquei, não sei se ajudei, né? Não sei se ajudei, mas... né? Certo? Beleza, então. Oh, que legal, Dudu. Legal. Dudu colocou ali no Translate. Vamos lá. Bom dia. Os melhores dos melhores elevam suas ideias para nos trazer uma pessoa na cultura moral da irmandade e da aversão, talvez na cultura do mundo, de modo que esteja em um lugar alto, esforço e luz e amor para todos. Não é bacana? Acrescenta lá, Dudu. Coloca embaixo lá do texto em Yorubá. Muito legal.
Trabalho de bastidor aí, valeu. Então, assim, a lei de causa e efeito, só para finalizarmos aqui, então, a nossa visão, ela é uma visão muito limitada. Imagina um quebra-cabeças de 1.000 peças. Aqueles bonitos, né? Eu acho tão legal quebra-cabeça, é uma coisa que me encanta. Então você pega um quebra-cabeça de 1.000 peças. O evento que nós estamos olhando aqui diante de nós é uma única peça. Então eu pego aquela pecinha do meio, aqueles bem difíceis, né? Imagina uma paisagem de uma floresta. Acho que não tem coisa pior do que você fazer isso, né? Você pegar uma floresta cheia de folha, cheia de detalhe, e aquela paisagem maravilhosa quando ela está pronta. E eu tiro aquela peça do meio, que não dá para você entender nada nela, você vê apenas ali uma flor, vê apenas ali uma folhinha e tudo mais, e eu falo para você, ó, essa peça representa aquela situação que você viu que aconteceu na sua frente, na sua família, na televisão. Descubra como é a paisagem completa. Aí você vai tentar inventar ali uma série de situações, uma série de especulações, vai criar, vai apresentar ali uma série de especulações para tentar entender qual é a imagem completa. Mas então nós não conseguimos. Eventualmente você pode ter umas 2 ou 3 peças dessas 1.000. Mas aí quando você monta o quebra-cabeça completo, você monta essa paisagem completa, você começa a entender a causa, o efeito, a forma como as coisas se desenrolaram, como, por quê, quando, quem. Então, da nossa parte, como encarnados, é muito difícil para nós. Foi aquilo que eu comentei com vocês agora há pouco. A gente olha para as coisas que acontecem no mundo e a gente vai dizer assim, né? Então, nós pegamos, por exemplo, né, uma das ideias que são apresentadas, né? Os judeus que passaram pelo Holocausto lá na Segunda Guerra Mundial. A gente lembra que a palavra Holocausto significa sacrifício. E o Holocausto, por exemplo, essa palavra foi muito utilizada no Antigo Testamento, lá nos, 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 nas oferendas, né? Então você pegava um animal, você queimava esse animal, esse processo é chamado de Holocausto. Como os corpos dos nossos irmãos judeus foram queimados ali naqueles fornos dos campos de concentração, esse nome Holocausto também foi dado. Então a gente lembra que o Holocausto é um processo. Não é especificamente aquilo que aconteceu. Valeu, professor. Assim como a palavra aborto não representa necessariamente você interromper uma gravidez. O aborto significa você interromper um processo. Vamos abortar a nossa missão. Vamos abortar essa decolagem. Vamos abortar essa gravidez. Então é importante nós entendermos o significado das coisas, né? Mas vamos lá, voltando para o raciocínio. O Holocausto dos judeus lá na Segunda Guerra Mundial, ele é visto como uma consequência de tudo aquilo que o povo judeu praticou. Se nós lermos o Antigo Testamento, nós vamos ver isso. Quantas guerras foram criadas, né, entre aquelas tribos, aquelas cidades do passado, em nome de Deus. Tem inclusive aquela palavra de Jacó, se não me engano. Ou de Jó, foi Jó? Jó ou Jacó? Não me lembro. Mas que foi apresentada naquela parte em que o sol, descrição bíblica, né? O sol parou no alto do céu para que o povo de Deus derrotasse os inimigos. E aí então todas aquelas guerras, aqueles conflitos em nome da conquista da Guerra Santa, da Terra Santa, que foi apresentada lá no Egito, né, que você deve ir para a terra de Canaã, não importa por que caminho você vai passar, não importa quem já esteja lá, você tem ali a minha palavra que você deve conquistar aquilo tudo. Então, há a especulação de que na Segunda Guerra Mundial tudo isso aconteceu como expiação desse passado do povo hebreu, né? Muito bem. Então, nós aqui especulamos sobre um povo inteiro que passou por toda aquela tragédia, por algo que eventualmente aconteceu há 3.000 anos no passado. Aí eu pergunto para você, por que que você reencarnou com seu marido, você sabe? Para passar pelas expiações e provas? Por que que você tem aquele filho, você sabe? Não, não sei. Então, como é que você quer saber o que aconteceu com o povo? Com o povo inteiro que viveu uma experiência de milhares de anos. Não, porque aquele jovem que caiu do prédio aconteceu porque no passado ele jogava escravos do alto da montanha. Tá, e você conhece qual é o seu problema de saúde?
Por que que você reencarnou com esse problema? Não sei. Como é que você quer adivinhar o que aconteceu com a vida do outro, então? Então são coisas assim que a gente olha dentro desse calendário que a gente tenta entender. Eu falei para vocês que é natural que nós tenhamos essa curiosidade de querer saber o porquê das coisas, principalmente porque a doutrina espírita traz para nós tantas e tantas definições, explicações, e a gente quer ver isso na prática. Mas a gente tem que compreender o que nós estamos vendo aqui agora é um aspecto muito pequeno de uma situação que tem um contexto muito grande e muito complexo. Então nós temos que aceitar que nós não sabemos por que que as coisas acontecem assim. A gente vai compreender a essência, que existem leis, que existem necessidades de reajuste, que existe ali uma lei de atração que faz com que as pessoas se aproximem. É o máximo que a gente sabe. Mas não dá para a gente pegar esses conceitos todos e querer aplicar na vida da pessoa sem conhecer a história dela. Então, eis aí o grande problema que nós estamos vivendo hoje, né? Essa ideia de querer especular, de querer adivinhar, de querer saber coisas que nós não compreendemos. Então, para entender a lei de causa e efeito, nós temos que estar do outro lado, no plano espiritual, com permissão para você ver o prontuário das pessoas envolvidas, ler toda a história que aconteceu para depois você tentar entender, sem fazer julgamento ainda por cima. Né? Então esse é o processo para o nosso aprendizado. O Brás lembrou aqui, né, rapidamente, né, a escravatura naquela região era uma constante. Né? Tem uma psicografia de uma criação no Rio de Janeiro que causou polêmica, nem eu entendi ela. Meu pai sofreu tanto por causa disso. Né? Não, de uma criança, né? Ah, de uma criança, tá. Teve uma psicografia de uma criança no Rio que causou polêmica e eu entendi. O pai sofreu tanto por causa disso, né? Pois é, Brasa, essas são essas histórias que a gente vê, né? Do porquê. Também estamos saindo já, Angelina, finalizando já, né? Mais umas 300 reencarnações no mínimo, né? Pois é. Muita coisa para aprendermos. Mas é isso, meus amigos. Fechando por aqui o nosso estudo de hoje. Falamos então aqui sobre a África.